muito desenvolver este projeto. Queria deixar uma mensagem. Mãe, estou aqui. Eu também. Mãe, adoro. Bem-vindos a este que é o evento final Energia com Vida, Escolas Solidárias EDP Gás 2010-2011. Quero agradecer a presença dos patronos. Sem eles, obviamente, isto tudo não seria possível. Temos que agradecer, acima de tudo, ao Grupo EDP por ser anfitrião, através da EDP Gás, ser o produtor e possibilitar esta é a primeira grande edição do Energia com Vida, Escolas Solidárias. Vou-vos desafiar a ver um pequenino vídeo que, no fundo, resume aquelas que são as grandes ideias deste projeto e um pouco daquilo que foi a grande aventura desta primeira edição. Energia com Vida Escolas Solidárias é um projeto promovido pela EDP Gás, inserido na sua estratégia de responsabilidade social. Visa aprender a agir em contextos sociais reais, concretos e de proximidade das escolas participantes. O nosso projeto irá continuar. Nós queremos continuar. Nós queremos fazer porque nós levamos a meio. Naturalmente que eu já falei para plateias, se calhar maior que esta, mas nunca falei com certeza para uma plateia com a solidariedade que esta demonstra. A diferença, eu acho que foi pelo facto de termos agido fora da escola. Um espaço, um dia, para acolhê-los na nossa escola e ensinar. É tudo maravilhoso. Vocês sentiram que, de facto, mudaram a vida destas pessoas? Sim, também mudámos a nossa. Partilhámos muitas experiências da antiguidade deles, da adolescência. E eles estão entusiasmadíssimos, continuam a ter o trabalho deles com os seus afilhados. Eles contavam-nos muito facilmente o que é que eles fizeram na juventude e os namorados e essa coisa toda. Porque quando eles olham exemplos de professor e quando eles olham à sua volta, são capazes também de agir. Nós fazemos vendas de castanhas no São Martinho. Nós sabemos que as pessoas estão muito mais felizes pelo que nós fizemos. Claro. Isso é bom. Quem quer ajudar, arranja maneira. E quem não quer, arranja desculpas. Começámos por dar, primeiro aos nossos alunos da escola e depois fora da escola. O meu objetivo, juntamente com o da minha equipa, foi contribuir para melhorar a qualidade de vida das pessoas. Custa sempre limpar e acho que toda a gente devia ter um bocado de cuidado, porque se tivermos todos cuidados, o mundo torna-se mais limpo e melhor. Como é que vocês chegam ao outro lado do mundo? A nossa escola pertence, à partida, ao mundo inteiro. Sabemos lidar com outras pessoas. Podemos não conhecer, mas temos de nos dar bem com elas. Detectámos que havia uma série de alunos na escola que passavam muitas necessidades a nível alimentar. Organizámos feirinhas de solidariedade com artigos usados e as pessoas iam lá e contribuíam. Pessoas da comunidade, pais e não só, sim, não é? São 80 e tal alunos porque não conseguia fazer com mais. Claro. E temos muitas equipas e várias áreas de intervenção. Falta-nos crescer por dentro, falta-nos crescer a nível
deviam ter ajuda, falta-nos saber agir. Aprenderam a fazer a diferença. Aprendemos e ensinamos ao mesmo tempo. Tenho mais uma vez que relembrar e agradecer à Hilda Taborda, à Marta Pinto, à Joana Marais Castro, ao Eugênio da Fonseca, ao Fernando Leite, ao Nardino Silva, ao Jé Saider, à Sandra Araújo, os nossos patronos e que estão a entregar os prémios. Este projeto veio provar como é importante o papel da escola, de toda a comunidade educativa, na educação para a solidariedade. Estou emocionalmente ao rubro, não só porque foram aqui demonstradas iniciativas muito criativas, mas porque elas partiram daqueles que, a quem pertence o futuro. E termos um auditório repleto de gente nova, vibrando com o bem-fazer, rejubilando com a sua ação, tendo a consciência que nas pequenas ações que foram desenvolvendo, elas tornaram-se uma riqueza incomensurável para a comunidade em questão. Esta relação intergeracional, que é importantíssima, senti bem o que era, relativamente à EDP Gás, o que é ter consciência da importância que uma empresa tem na mudança de mentalidades e na criação de uma verdadeira cultura do bem-fazer. Por aquilo que vi, ainda estou mais convencido que se devia generalizar ao país. Portanto, deixo a sugestão e disponibilizo a Cáritas para colaborar nesse sentido, que se faça uma recolha das boas práticas de todos os projetos que foram desenvolvidos no âmbito da Energia com Vida, Escolas Solidárias, e que, mediatizando essas experiências, elas possam servir de boas práticas para outras escolas, para outras instituições, para que galvanizem vontades para entrarem nesta mesma dinâmica. A Lipor tem mesmo que se associar a estas escolas, tem que lhes dar aquele apoio que eles provavelmente necessitam para ainda incrementar mais os projetos. Eles são projetos de tal maneira maravilhosos, que são projetos para se disseminar estas boas práticas que eles cá vieram dizer. Portanto, eu tomei boa nota daquilo que são, de quais são as escolas da nossa área de intervenção que estão aqui, que projetos têm. Eu agora só tenho que lhes ir oferecer a parte que me cabe a mim. O muito que eles já tinham que dar já está aí esse imposto. Portanto, a Lipor, em futuras iniciativas, já amanhã, de certeza, eles irão ser contactados pelos nossos colegas, no sentido de os ajudar a levar à prática e tentarmos aproveitar também com eles este manual de ensinamento que eles nos deram hoje aqui. Portanto, muitos parabéns à organização, a todos aqueles que colaboraram, porque efetivamente todos vocês foram maravilhosos em montar este programa enorme. Eu vou muito orgulhoso disto. A partir de agora, basta levar um pouco daquilo, do muito que eu aqui ouvi, contar aos meus colegas, e eu estou certo que eles vão divulgar junto àquelas outras escolas que provavelmente por algum motivo não chegaram a concorrer, para que na próxima iniciativa eles têm mesmo que vir, e estes têm que vir cá também com mais projetos. Nós estaremos de alma e coração e vamos nos empenhar em apoiar os projetos. É uma ação que nós apoiamos com grande vontade. Nós patrocinamos os meios de informação para que a ação pudesse acontecer. Acho que também é uma coisa diferente do que é habitual fazer-se. Portanto, nós não demos dinheiro às escolas, nós não demos dinheiro a cada um dos projetos. O que proporcionámos foi que as escolas e as crianças criassem e implementassem esses projetos. Acho que a segunda edição do Energia com Vida pode ser uma coisa que supera qualquer, eu diria, sonho que as pessoas possam ter em relação a este projeto. Acho que no final do próximo ano letivo nós todos vamos ter uma surpresa imensa pela quantidade e pela qualidade da adesão que isto tem.